Então a gente vai continuar de onde a gente parou, que foi a missão do químico. Temos a localização de um químico do Santa Blanca Beleza? que está trabalhando em soluções de ponta para o contrabando do cartel. Vá pegar ele. Eu quero saber o que ele está tramando. Vamos reagrupar aqui no helicóptero, pessoal. Vambora. Chamar o nosso piloto. Eu piloto. Vambora. Chamar o nosso piloto. Eu piloto. Beleza. O Simão, ele pode dar uma olhada no mapa tático dele e ver mais ou menos a direção. Ah, é. Beleza, mas o local é esse aí. Pronto, o Simão já localizou aí. Simão é safo. Beleza, pessoal? Tudo certo? Quem tá na torre já pode abater já? Pode sim. O atirador tá ali, é todo seu. Opa! Foi só? Conseguiu? É, já... Peraí. É, deu. Tá alarme. Destrói o alarme. Vai passar em cima de mim. É, tá passando aqui. Olha aí, imagem bonita, hein? Peraí que ele tá voltando. Peraí, pessoal, peraí. Abateram quem aí? Quem foi que abateu aí? Tem um aqui perto. Fui eu, Girão. Nada de abate sem autorização, ok, Girão? Nenhum. Beleza. Suprimento aqui, eu vou pegar. Nossa, péssima forma de morrer, hein, amigo? Beleza. Souza e Girão vão pegar aqueles dois inimigos que estão parados, beleza? E eu vou pegar aqui o pesado. Eu tô mirando no da esquerda, o Souza na direita. Beleza, se organizem aí. Estão prontos aí? Peguei. Derruba. Já, Souza. Derrubaram? Direito. Derrubaram os dois? Negativo. Não, tô esperando aí. Direita na mira. Beleza. Batidos. Acabou pra esse inimigo. Olha. Faz a contenção da escada. Não vai não. Só faz a contenção aí que eles vão vir pra aí. O alarme. Tinha destruído o alarme? Só faltava o alarme. Cheio. Beleza, tem o visual dele. Vamos lá, Girão. Ele se foi. Abateu quem? O do pé da torre. Cuidado com esses abates aí, Girão. Tá muito ansioso. Calma aí, segura o dedo, pô. Preste mais atenção. A trava deve ficar armada dentro da base. Aqui está a minha trava, senhor. Beleza. Alarme destruído. Olha, alguém ouviu. Como é? Acho que alguém ouviu o tiro. A partir
Como assim? Nossa. Não sei, eu vi um tiro batendo no chão. Recua, recua. Eles estão correndo lá dentro. Recua que eles vão avançar aí. O químico tá fugindo, eu acho. É, vai falhar de novo. O conceito de estratégia... 2000 anos depois. Beleza, que enfim. Quantas vezes tenho que dizer a vocês? Sou só um químico. Tá tudo bem. Deixa eu esclarecer a situação pra você. Não somos da polícia. Ninguém vai vir pagar sua fiança. Você só tem duas escolhas. Ou começa a entregar a fórmula, ou começa a entregar seus dedos. Você é um cara esperto. O que vai ser? Essa da fábrica é o quê? O cartel tá usando a fábrica de quinoa pra esconder... Blá, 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 deixa eu ver. Ah, é aquele pra destruir as correias. Beleza. Tem outro na entrada já. Ué, tem um inimigo chegando aqui na minha posição. Nossa. Putz. Eu só ouvi o barulho. Nossa. Que merda. Ele tá vindo? Ele tá falando, eu tenho a visão dele. Ele tá indo por trás. Nossa. Derrubou? Eu derrubei. Boa, boa. Nossa. Eu passei ali. Nas caixas. Calma aí, calma aí que tem um outro inimigo na entrada ali. Beleza. Você tem visual desse que tá sentado? Tem. Tem? Derruba ele. Boa. Alvo abatido, porra. Dá uma olhada na oficina, se tá ok. Limpo. Tá limpo? Tá limpo? Sim. Boa, vamos avançar. Tem um alarme ali, ó. Acho que foi aquele alarme ali que o Simão falou que não tinha visual. Isso nos totaliza 10. Nossa, são muitos inimigos. O alarme, o alarme. Eles detectaram alguma coisa. Putz, joga o drone na hélice dele. Não tô achando ele. Puta unidade agora. Aqui. Tem que jogar o drone na hélice dele pra derrubar. Beleza. Derrubou. Vem, vem. Tem moto aqui, ó. Vambora. Eita. Pega aqui, vambora. Eu dirijo a moto. Nossa! Eita, vaza, eita, vaza! Eita! Nossa! Ai, moto é horrível aqui. Moto é muito horrível. Vaza, vaza que deu ruim.